Olá, eu sou a professora Lu e vou conversar com você a respeito da primeira fase da Unicamp 2020. Bom, vamos dar uma olhadinha nas questões de português para ver se você foi bem. Vamos à questão número 57. Bom, questão número 57: havia um texto uh, do Olivier Reboux, dizendo, perguntando né, logo no começo: o que é o verossímil para encurtar tudo aquilo em que a confiança é presumida? Tá bom? Aí ele fala mais algumas coisas, mas vamos à questão que envolve o sermão do padre Antônio Vieira, o sermão da quarta-feira de cinza. Né? Considerando o sermão da quarta-feira de cinza, de Antônio Vieira, é correto afirmar que a presunção de confiança por parte do auditório cristão do século XVII, perdão, decorre da. Reparem, o que ele coloca logo para a gente lá no texto, no primeiro texto, o que é então verossímil? Vamos ver aqui a definição tudo aquilo em que, a, em que a confiança é presumida então a confiança em que pensando -se no sermão da quarta-feira de cinza evidentemente ele está pregando para os seus ouvintes que estão ali numa perspectiva de busca de salvação então é a confiança em que a confiança na salvação evidentemente quem é virtuoso se salvará isso você percebe pelo texto do próprio Antônio Vieira. E quem é pecador será castigado. Portanto, evidentemente, a nossa resposta vai ser a alternativa C de coração. Tá? Crença na salvação para os virtuosos e na danação dos pecadores. Ok? Portanto, questão 57, letra C de coração. Questão número 58. Bom, na questão 58 a gente tem um trechinho aí do livro História do Cerco de Lisboa. Nesse trechinho ele fala a respeito do, da descrição, aliás, do da vida do protagonista, que é o Raimundo Silva. Tudo bem? Bom, a questão pede o seguinte: com base nesse excerto e relacionando ao conjunto do romance, é correto afirmar que o narrador é? Bom. Quem leu História do Cerco de Lisboa deve lembrar do seguinte, nós temos um revisor chamado Raimundo Silva e ele está revisando um livro que é o titulado História do Cerco de Lisboa e ele faz uma alteração nesse livro sem o autor do livro saber. E aí começa toda uma confusão e mais lá adiante na narrativa, o Raimundo ele vai escrever a sua própria história do Cerco de Lisboa, né? Então, assim, nós temos uh, a história do Raimundo, de vida do Raimundo, e a gente tem também a história do livro que ele está escrevendo. Tá bem? Então, são duas histórias uh, diferentes. Uma que se passa lá em 1147, quando você tem o Cerco de Lisboa e a outra que se passa no século XX e nos anos 80, por ali, tá bom? Agora, existe um narrador em terceira pessoa que costura toda essa narrativa. Esse narrador em terceira pessoa é um narrador onisciente, né? é um narrador intruso, ele é um narrador intrometido, ele se mete na vida das pessoas, ele dá palpite, ele lê pensamentos. É um narrador que, inclusive, se a gente não tivesse esse narrador em terceira pessoa, algumas, algumas lacunas ficariam... Ali, sem a gente poder entender direito. Então, é um narrador em terceira pessoa que relata a história como um todo, e dentro do livro eu tenho o Raimundo Silva também se tornando narrador da história do livro que ele vai escrever. Tudo bem? Então vamos lá, voltando para a questão, lê aqui comigo. Com base nesse excerto e relacionando ao conjunto do romance, é correto afirmar que o narrador é onisciente. Pois, simula ser tolerante com a pluralidade de vozes narrativas, mas é a singularidade de seu modo de narrar que produz a coesão e a autonomia da narração. O que significa isso? O narrador em terceira pessoa onisciente, ele coloca ali os seus pensamentos, ele lê o pensamento das outras personagens, dá voz a outras personagens, mas é ele que controla toda a narrativa, como eu falei, é ele que costura Todo o livro. Tudo bem? Portanto, questão 58, a resposta foi a letra D, de dado. 59. Bom, 59, nós temos aí é, um elemento né, é, em, em referência a um texto do professor Antônio Cândido, né, que ele diz assim: As palavras organizadas comunicam sempre alguma coisa. Mas o que me interessa mais é essa parte final aqui do texto. Ó. É, em palavras usuais, aqui, o conteúdo. De uma obra literária só atua por causa da forma. Tudo bem? Essa passagem é significativa. E logo depois nós temos justamente aí uh, a capa do Racionais. E uh, se você observar nessa capa, notem que nós temos neste pedacinho aqui a presença de um salmo. Tudo bem? E evidentemente abaixo dá para você perceber que você tem uma, uma, uma mão né, empunhando uma arma. Tudo bem? Se a gente pensar que o Antônio Cândido ele fala ao, o conteúdo de uma obra literária só atua por causa da forma, aqui eu tenho dois elementos diferentes. Tá? Isso é evidente. Olha a questão. A questão diz, a obra Sobrevivendo no Inferno do Grupo Racionais, uh, MCs, é composta pelas canções e pelo projeto editorial da capa e contracapa do CD. Nesse projeto editorial, encontram-se elementos visuais e verbais que estabelecem um jogo de formas e sentidos. Acabei de mostrar para você, o elemento verbal é a presença do salmo, tudo bem? O elemento visual é aquela arma uh, sendo empunhada, evidentemente, por alguém, tá? A questão pede, é correto afirmar que a organização desses elementos, quais são os elementos visuais e verbais, ok? Alternativa B de beijo. Uh, ele coloca assim para a gente, configura... É um sistema de oposições, uma vez que imagens e palavras estabelecem tensões materiais e espirituais constitutivas do sentido das canções. A tensão espiritual é ali naquela imagem, a presença do salmo. E a tensão material, como ele coloca, é a presença da arma. Portanto, questão número 59, a resposta vai ser letra B de beijo. Questão número 60, um trechinho aí. Uh, se referindo ao conto O Espelho do Machado de Assis. Né? E aí ele pega uma passagem bem interessante. Né? Se você observar aqui, ó, essa passagem é do conto O Espelho. E ele fala assim: as horas batiam de século a século no velho relógio da sala, cuja pêndula, tic-tac, tic-tac, feria minha alma interior como um piparote contínuo da eternidade. Bom, tic-tac, tic-tac. É o barulho do relógio, mas ele fala no pêndulo, né? a pêndula aliás, é, que é o pêndulo do relógio que vai fazer esse movimento, né? para lá e para cá, para lá e para cá. É quase que um processo de hipnose, tudo tá bem? É quase isso, ó. eu estou te hipnotizando, tudo tá bem? É quase um processo de hipnose que vai levar o barulho do tic tac, o, a, a pêndula do relógio, vai levar o, o Jacobina, né? que é o narrador aqui, uh, ao mergulho na sua alma interna, tudo tá bem? ou no seu mundo interior. Lembra que no conto a gente tem a base de que é, o homem se forma a partir de duas almas, uma alma exterior e uma alma interior. E nesse instante ele está indo para o seu lado interior, tá bom? Portanto, a questão pede, dá uma olhadinha comigo. Considerando os indicadores da passagem do tempo, na citação é correto afirmar que a sonoridade repetitiva do pêndulo intensifica as aflições da alma interior. Portanto a questão 60, a resposta C de coração. Questão número 61. Bom, na 61, nós temos um trechinho do Bem Amado, né? uma referência ao Bem Amado. Uh, para inaugurar, é preciso ter um defunto. Esse é o, é o grande problema do Odorico Paraguaçu, né? porque ele se elegeu com uma plataforma política de que se ele fosse eleito. Como prefeito de Sucupira, a primeira coisa que ele faria seria a construção do cemitério na cidade de Sucupira, porque as pessoas morriam em Sucupira e tinham que andar léguas para serem enterradas num cemitério numa outra cidade. Né? E aí tinha até o slogan dele, né? vote num homem sério e ganhe o seu cemitério. E aí o Odorico vai fazer tudo o que vocês possam imaginar para conseguir um defunto, né? para inaugurar o seu cemitério. E no desfecho do Bem Amado, Justamente quem vai inaugurar o cemitério é o Odorico Paraguaçu. Ele acaba sendo assassinado né, pelo Zeca Diabo e aí é ele é que vai inaugurar o cemitério. Tudo bem? Quem é o Odorico Paraguaçu? O Odorico Paraguaçu é a representação de um político brasileiro que uh, age. Não de acordo com a lei, a não ser de acordo com a lei dele, e que age, na verdade, em benefício próprio. É um tipo uh, de coronel, né? aliás, ele é o coronel, tratado como coronel uh, no, no, na peça do Dias Gomes, e é um coronel que age ali. Uh, sempre observando os seus próprios interesses, uh, desprezando todos os interesses da população, de uma certa forma. E aí a questão pede o seguinte: vamos dar uma olhadinha nela. A comicidade de O Bem Amado uh, deriva, em grande medida, da inversão de valores que a peça ensina. Muito bem, ele fala que inversão de valores que a peça ensina. Aí ele pede para gente. Considerando os propósitos satíricos da obra, assinale a alternativa que evidencia tal inversão. Bom, se você eh, leu a peça direitinho, você vai ver que no final do texto, Neco Pedreira, deixa eu vou ler esse pedacinho só para você, Neco Pedreira, que era o dono do jornal A Trombeta, de oposição ao Odorico Paraguaçu, o Neco Pedreira sempre escrevia Contra o Odorico Paraguaçu no seu jornal, era, digamos assim, um, um, até certo ponto um feroz opositor ao Odorico Paraguaçu. Só que quando a gente tem o enterro do Odorico Paraguaçu, o Neco Pedreira faz o discurso fúnebre. E olha só o que ele diz: Odorico Paraguaçu, aqui estamos para o último adeus a ti que foste um exemplo para todos nós. Isso é uma grande ironia, ele não é um exemplo, né? a não ser exemplo do que não se deve fazer. Uh, exemplo de probidade, de caráter, de perseverança e lealdade, de justiça e amor ao próximo. Odorico só tem justiça, amor, lealdade a ele mesmo. E aí, bem no finalzinho mesmo, o Neco diz assim: só tu, Odorico, mas ninguém podias podias merecer a subida honra de inaugurar este campo santo, que foi a grande obra do seu governo. Não é uma grande obra. Como é que você promete ser eleito? É, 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 promete para a população: se você for eleito, você constrói um cemitério. Na verdade, você tem que prometer coisas que estejam veiculadas à vida e não à morte. Né? E aí ele coloca assim, o grande sonho de sua vida final realizado. Ele termina, adeus, Odorico, o grande, o pacificador, o desbravador, o honesto, o bravo, o leal, o magnífico, o bem amado. Então, o discurso final do texto do, do Neco Pedreira, ele é extremamente irônico. Portanto, na questão ele pede inversão de valores que a peça encena. Você tem justamente na letra D. De dado, a inauguração do cemitério dá a oportunidade a que se reverencie a memória do benfeitor da cidade. De uma maneira extremamente irônica. Portanto, questão 61, a resposta é letra D. De dado. Questão 62. Bom, nós temos aí na questão 62 dois fragmentos da Cabra Vadio. Né? Eles pegaram dois trechinhos de duas crônicas. E a questão diz o seguinte: acompanha comigo. No livro A Cabra Vadia, Novas Confissões, Nelson Rodrigues inicia a crônica Os Dois Namorados com a seguinte afirmação. Há coisas que um grão fino só confessa num terreno baldio. Depois, você tem a crônica terreno baldio, logo embaixo. né? Se você observar, aqui a gente tem fragmento de uma crônica e aqui a gente tem o um fragmento da outra. Né? E ele diz assim para a gente: na crônica terreno baldio, ele recorre ao mesmo uh, animal, no caso a cabra, para explicar a ideia. Ele diz, não podia ser um gabinete nem uma sala. Lembrei-me então do terreno baldio. Bom, é, o, a questão fala sobre o caráter confessional associado à figura da cabra nas crônicas. Veja bem, quem leu a Cabra Vadia sabe que o Nelson Rodrigues ele explica qual foi a origem das entrevistas imaginárias. Então ele diz assim, que ele inventou as entrevistas imaginárias porque algumas pessoas não revelam seus segredos. Nem para um médium depois de morto. Tá bem? Então, assim, ele cria as entrevistas imaginárias para que uh, as verdades sejam ali relatadas, mas verdades filtradas pelo próprio Nelson Rodrigues. E quando ele diz que nas entrevistas imaginárias as pessoas né, entrevistadas contam as verdades, significa que nas entrevistas verdadeiras as pessoas mentem. Tá? Então, nesse sentido, o uh, Nelson Rodrigues está chamando, na verdade, principalmente os seus desafetos. Ele tem dois é, insistentemente citados na obra, que são Dom Helder Câmara e ao seu amoroso Lima. Então, o que ele está dizendo para a gente é o seguinte, é que as pessoas mentem né, nas entrevistas, são impostores, né, o impostor que eu tenho na alternativa, acompanha comigo, na alternativa B. Né? Ele fala o seguinte: a impostura dos contemporâneos, que são objeto dos comentários do cronista. Tudo bem? E lembrem-se de uma coisa: a única testemunha dessas entrevistas imaginárias é a cabra. O ambiente é um terreno baldio, cenário à noite, meia-noite, tá e a cabrinha está ali como testemunha. Uma testemunha bastante imparcial, porque ela não vai contar a ninguém o que está acontecendo. Certo? Portanto, questão 62. Você deve ter colocado aí a resposta B de beijo. Questão número 63. Nós temos aí é, a orelha do livro Psia, do Arnaldo Antunes. Agora, olhem só que interessante. Ele fala assim: é, Psia é o feminino de Psiu. Tudo bem? Mas aqui abaixo ele fala: Carlos é, vem de calar. Tudo bem Depois, piscina e pia. Reparem que ele está brincando, ele está explorando aqui o processo de formação da palavra. E nessa brincadeira, ele altera morfologicamente e não só morfologicamente, mas também semanticamente a palavra. tá Vamos dar uma olhadinha na questão. Ele diz assim, na orelha do livro de Arnaldo Antunes, a orelha apresenta ao leitor seu processo de criação poética. É correto dizer que o autor se propõe a Evidentemente, defender a conversão das palavras em coisas mudando o seu estatuto. Né? E aí é o caráter semântico, obrigatoriamente, da palavra. Portanto, a resposta para a questão número 63 vai ser a letra C de coração. A questão 64. Bom, nós temos aí um texto falando sobre o maratonar. Né? Só que, assim, olhem só que interessante. Eles colocam para a gente maratonar, maratonar num sentido diferente do que seria o comum. O que é o maratonar aqui nesse texto primeiro uh, é quando o um indivíduo fica uh, horas, às vezes dias, assistindo série, né, até terminar todos os episódios uh, de uma certa temporada. E às vezes tiver outra temporada e outra temporada a pessoa não sai dali, morre de indanização, mas tem que assistir a todas as temporadas. Isso seria o maratonar. Dá uma olhadinha comigo no texto, olha só o que ele diz aqui para a gente. Ele fala uh, a, a respeito né, a adoção do termo maratonar quando telespectadores. Podem assistir a vários ou todos os episódios de uma série de uma vez só. Isso é o um maratonar. Mas ele coloca uma coisa muito importante com relação à Netflix. Repara, logo depois disso que a gente riscou, eu tenho aí uma referência à Netflix. Acompanha lá. Ele diz assim que a plataforma Netflix não quer mais estar associada à maratona de séries. Por quê? Eh, logo abaixo ele explica. A maior razão seria a tendência atual que as gigantes da tecnologia têm seguido para... Evitar o consumo excessivo e melhorar a saúde dos usuários, né? Porque realmente não faz bem para a sua saúde você ficar ali, né? Envelhecendo na poltrona, assistindo, sabe, horas e horas seguidas de uma série. E é justamente isso que a gente tem na tirinha, logo a seguir. Dá uma olhadinha comigo nessa tirinha. Vamos lá. Ah, a menina, né? Acabei de maratonar uma série, vó, hum, Maratonou. Sou do tempo em que maratona significava prova de resistência e esforço físico, e não ficar o dia todo no sofá vendo TV. Olha, o que, que significa ficar o dia todo no sofá vendo TV? É ter uma vida sedentária. Tudo bem? Uh, e o que significa maratonar no quadrinho anterior, que a avó fala? É prova de resistência e esforço físico. Então, neste quadrinho aqui, ó. No primeiro, a gente tem a referência, digamos assim, no sentido denotativo né, do termo maratonar. E no outro quadrinho, esse aqui, o último, né, a gente já tem o sentido conotativo de maratonar. Agora, na fala final da avó, nós temos aquela referência do texto anterior. Vamos voltar no texto anterior? Olha só, bem aqui embaixo, olha só, nesse finalzinho, né? É, evitar o consumo excessivo e melhorar a saúde dos usuários. Volta para o quadrinho da avó, né? Ficar o dia todo no sofá vendo TV é, obviamente, prejudicial à sua saúde. Vamos dar uma olhada na questão? Embora os dois textos tratem do termo maratonar a partir de perspectivas distintas, é possível afirmar que o texto 2, o quadrinho, portanto, retoma aspectos apresentados no texto 1. Um, Por quê? Menospreza o uso do termo maratonar relacionado a um estilo de vida sedentário antagônico à maratona. Né? Porque maratona de correr, você obviamente exercita o corpo, né? é, é saudável. Agora, maratona de ficar assistindo seriado é sedentário, não é tão saudável. Portanto, na questão 64, você deve ter respondido letra D de dado. Questão número 65. Bom, questão número 65 tem um texto falando sobre telejornalismo. Vamos pegar, vamos pontuar algumas coisas aqui para a gente chegar na resposta que você quer. Ele coloca assim para a gente, logo no comecinho. O telejornalismo é um dos principais produtos televisivos. Tudo bem? Então significa que todo mundo gosta de assistir telejornal. tá? Aí depois, ele coloca um pouco mais abaixo para a gente uma informação... Extremamente significativa. Né? Ele coloca assim. Porém, a atmosfera pesada do início do ano baixou nos telejornais. Porque eh, no início deste ano nós tínhamos assim, só a tragédia, só a desgraça. Né? Você chorava quando você via o telejornal porque só tinha tristeza. E aí ele coloca um pouquinho mais adiante, acompanha comigo aqui. Ele coloca assim: conjunções adversativas e adjunções adverbiais já não dão mais conta de neutralizar o tsunami de tragédias e violência e de amenizar as más notícias para garantir o infotenimento, também tá bem? Então você tem aqui um termo bem interessante que é o infotenimento, que aliás aparece lá em cima também, ok? Uh, o que, que é o infotenimento? É uma, um neologismo, né, que ele está misturando a informação com o entretenimento. Então passar a informação no telejornal passou a ser um entretenimento, tá? Volta no texto comigo aqui, acompanha. É, mais para frente ele diz que uma ocasião né, uma, uma, uma notícia a repórter em frente ao hospital tá aqui uma repórter fala mas a boa notícia é que ela saiu da UTI não precisa mais fazer cirurgia reparadora então assim a, a mulher se arrebentou tá? tá na UTI tá quase morrendo mas tem uma boa notícia ela não ela, ela já saiu da UTI então isso é o, o lado positivo quer dizer, Está usando aí uma, uma, uma conjunção adversativa, um mas, para tentar amenizar a notícia. Não adianta muito, né? Porque já mostrou um monte de desgraça. Aí vem um mas, né? Vamos dar uma olhadinha na questão. Considerando a matéria apresentada no jornal, o uso da conjunção adversativa seguido da expressão a boa notícia é que permite ao jornalista apontar a gravidade da notícia e compensá-la. Então, primeiro você tem: olha, a mulher se arrebentou toda, né, mas já saiu da UTI. Né? Saiu da UTI, mas está toda arrebentada. Então, é uma forma de compensar a notícia desgraçada que ela acabou de dar. Portanto, a resposta da questão 65 vai ser a letra A de amor. Questão número é, 66, né? ainda sobre o mesmo texto. Só que a questão 66 ela vai girar, deixa eu já te mostrar, eu já mostrei anteriormente, mas vou mostrar de novo. Ela vai girar em torno dessa palavra aqui, ó. Infotenimento. Tá? Vamos dar uma olhadinha na questão. Uh, para se referir a matérias jornalísticas, televisivas que informam e ao mesmo tempo entretêm os espectadores, o autor cria um neologismo, que é infotenimento. Infotenimento é a união de informação mais entretenimento, ok? Ele está aglutinando. Informação e entretenimento deu infotenimento, certo? Portanto, resposta da questão número 66 é letra C de coração. A questão 67 traz para a gente aí uma imagem da jogadora de futebol, a Marta, a né? melhor do mundo, por diversas vezes. E nessa imagem, reparem, ela está segurando uma chuteira. Né? vou dar uma olhadinha na imagem? Acompanha comigo. Ela está segurando uma chuteira. Nessa chuteira, a gente não tem a marca, o logo. De uma marca específica de tênis tá? ou de materiais esportivos. Né? A camiseta dela também traz para a gente duas tiras, né? remetendo tanto na chuteira quanto na camiseta ao sinal de igual. Tá? E a gente tem esse sinal de igual aparecendo aqui em cima também. Bem? E aí vamos ler o textinho que está embaixo. As mulheres têm de enfrentar no esporte hoje. Marta, ele coloca pra gente um, um pouquinho anterior, isso não interessa, não interessa aqui, ó. Marta está jogando com uma chuteira sem patrocínio, com um símbolo pela equidade no esporte. Equidade, igualdade, tá? Porque, gente, futebol é futebol, esporte é esporte, né? Seja uma mulher, seja um homem jogando... É, a, a, o princípio seria o mesmo, não é? Então, o que a Marta está protestando aqui nessa imagem é justamente a desigualdade de gênero que é aplicada, aqui no caso dela, ao uh, jogador de futebol e à jogadora de futebol mais especificamente. Tá? No próximo texto, a gente tem o seguinte: acompanha comigo a leitura. É, há uma passagem aqui. Mais para baixo ele fala assim, Marta não fechou o patrocínio com nenhuma das gigantes do mercado esportivo, né? não recebeu nenhuma proposta à altura do seu futebol, tudo bem? E isso diz muito sobre o machismo no esporte. Perfeito. Por isso ela decidiu calçar a luta pela diversidade. Muito bem. Vamos dar uma olhadinha na questão. A questão pede o seguinte: Considerando o tweet acima, é correto afirmar que a atleta Usou chuteiras sem logotipo e luta pela igualdade de gênero no esporte, mesmo sendo considerada seis vezes a melhor do mundo. Portanto, a resposta da questão 67 é a alternativa B de beijou. Questão número 68. Bom, nessa questão nós temos aí um texto, né, em que eu tenho duas pessoas conversando a respeito de se amostrar e se exibir. Bem? e aí você tem uma informação você pegar logo no comecinho pela milionésima vez por favor se a mostrar não existe tá uh, não pega bem usar uma expressão incorreta como essa e aí você tem na conversa das duas pessoas uma passagem muito importante vamos destacar essa passagem aqui ó. Uh, nesse fragmentozinho mais ou menos por aqui né Uh, por exemplo, quando os vendedores de shopping olham com desprezo para os meninos dos rolezinhos e moram no mesmo bairro deles, são exibidos. Aí um pouquinho mais abaixo. Por outro lado, as meninas e os meninos dos rolezinhos vão para o shopping para se amostrar uns para os outros. Não é? Então você tem é, a diferença entre o se amostrar e o exibir, só que assim, é, é um grupo que vive no mesmo bairro, que vive no mesmo. Ambiente. Só que os vendedores eles se exibem e os meninos e as meninas eles se amostram. Tudo bem? Vamos dar uma olhadinha na questão. Considerando que a comparação entre os modos de falar pode ser fonte de preconceito, o exemplo citado por uma das personagens da crônica explicita o preconceito valento de Amostrado e exibido para distinguir dois grupos de jovens do mesmo bairro. É isso. Portanto, questão 68, a resposta é a letra B de beijo. Questão número 69. Bom, na 69 nós temos um texto né, em formato de cordel. E aí ele começa assim: Se corres, bicho te pega, amor. Se ficas, ele te come. Bom, vocês conhecem essa expressão, né? Uh, se correr, o bicho pega. Se ficar, o bicho come. Então você não tem saída. Tudo bem? Mas no próximo quadrinho, olhem só o que acontece: se correr, o bicho pega. Se ficar, o bicho come. Se unir, o bicho foge. Tudo bem? Então, o que acontece? Aquele impasse que eu tenho no primeiro texto, a partir de uma expressão popular, né? Que é o se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. Esse impasse que no primeiro texto é bem claro, bem explícito, no segundo texto esse impasse é resolvido. Como? tá no último quadrinho. Está aqui, ó. Se unir, o bicho foge. Tudo bem? Vamos dar uma olhadinha na questão? Ele pede o seguinte: deixa eu voltar na questão aqui. Okay. Considerando a relação entre os textos 1 e e dois, conclui-se que a charge, que é o que você está olhando aí, principalmente o que eu acabei de cercar em amarelinho, né? a charge resgata a temática do cordel. Sim, é o se correr, o bicho pega, se ficar, o bicho come. Está lá no primeiro texto. Rompendo com o impasse vivido pelos personagens. Né? Porque na tirinha, se unir, o bicho foge e aí tudo é resolvido. Portanto, a resposta da questão 69 é a letra A de. Amor. A questão 81 é uma questão interdisciplinar com a parte de história. Tudo bem? Nós temos aí por que a interdisciplinaridade. Que tem um, um fragmento falando sobre o livro Caminhos Cruzados, Leitura Obrigatória da Unicamp 2020, e depois a gente tem uma imagem, né, uma tela, na verdade, da Tarsila do Amaral. Vamos dar uma lidinha nesse texto primeiro. Olha só o que ele diz. Uh, que dizer das personagens? Creio que tem a força e ao mesmo tempo, a fraqueza da caricatura. Então, reparem que está destacando aí a caricatura. Caricatura, é, ela se caracteriza essencialmente pelo, pela deformação, pelo exagero. Então, por exemplo, eu tenho uma imagem, eu quero destacar algum ingrediente daquela imagem, então eu exagero, deformo e, e acabo chamando a atenção para aquela, né, é, aquele, aquele exagero, né? Aquele momento ali Uh, que está deformado por causa do exagero. Agora, volta no texto aqui, olha só. Ele diz mais abaixo o seguinte, que é uma pergunta retórica, na verdade, né? Uh, não haverá muita, muito de deformação na obra de grandes pintores como Portinari, de Cavalcanti, Lazar Segal, todos eles inconformados com a sociedade em que vivem. Mas, na verdade, o que ele está dizendo é que esses artistas exageram em alguns elementos justamente para mostrar. A, o, o, o inconformismo, né, o estar em desacordo com o que a sociedade apresenta, tudo bem? E aí a gente vai para a pintura a tela a negra de Tarsila do Amaral. Vamos dar uma olhadinha com destaque nessa imagem. Olhem só, nós temos aqui uma imagem de uma negra, tá? Você pode observar que, por exemplo, ela não tem cabelos, tudo bem? É, notem que, considerando-se o rosto, é um rosto de infelicidade, não? ela não parece realmente estar feliz, né? Isso é bem evidente. Olhem os lábios, vamos lá para os lábios. Olha como os lábios estão é, deformados, né? Pelo excesso, eles estão muito grandes, eles estão muito deformados. Nós temos aqui é, o peito também bastante avantajado, os pés também muito grandes e a mão aqui também bastante grande. Se eu pensar em proporcionalidade, tá? Aliás, é um traço muito característico da, da Tarsila, tudo bem? E aí a questão pede o seguinte para a gente, vamos dar uma olhadinha na questão. A ideia de deformação aplica-se ao quadro de Tarsila e ao romance Caminhos Cruzados de Érico Veríssimo, por quê? Tal procedimento artístico acentua a crítica do modernismo, a violência da escravidão, e as desigualdades sociais presentes no quadro e nas personagens do romance, respectivamente. Tá bem? Notem o seguinte, o modernismo, o Érico Veríssimo está lá no modernismo segunda geração, aquele pessoal que está muito preocupado em apresentar os problemas do Brasil na segunda metade do século XX. Tá? A Tarsila está no modernismo, primeira geração. Então, essa perspectiva né, de denunciar a violência, de denunciar as desigualdades sociais, de denunciar os problemas pelos quais o Brasil passava naquela época, é um elemento constante desses artistas do modernismo, primeira, segunda geração, no caso aqui uh, referidos na questão. Portanto, a, 8, a questão 81, a sua resposta vai ser a letra A de amor. Ok? Eu espero que você tenha feito uma excelente prova, tá certo? Confere aí o gabarito direitinho, tá? E a gente se encontra numa outra oportunidade. Valeu? Tchau, até a próxima vez.